nada é melhor do que um banho relaxante. O que é isso? Peixe, peixe, peixe! Oh, isso! Belo dia pra pescar, não é? Sammy, o que você está fazendo? Eu sempre quis ter uma amiga sereia, por isso pensei em tentar pescar uma. Nenhuma fisgou. Não há sereias aí dentro, mas eu sei onde encontrar uma. Vamos lá. Se Sam quer uma amiga sereia, então é isso que ele vai ter. Mas primeiro, vou fazer um lar pra sereia. Eu quero uma casinha legal e aconchegante. Eu ia usar uma caixa, mas onde ela está? Ahá! É mais pesada do que eu lembrava. Isso é estranho. Quem está se atrevendo a me perturbar? Desculpe, senhor vampiro, mas preciso dessa caixa pra nossa sereia. Por que você não disse isso? Vou fazer um lanche. Oh, Roger! Talvez um sanduíche? Enquanto Sam estiver comendo, vou deixar a caixa mais colante. Quero que a caixa se pareça com as escamas da cauda de uma sereia. Então, vou alternar as cores. A cauda deve brilhar e ser mágica. Uau, dê uma olhada nisso. Ficou ainda melhor do que eu imaginava. Mas algo não está certo. Não se preocupe, eu tenho um plano. Vou precisar disso. Precisamos de uma cauda de sereia para nossa casa de sereia, certo? Esta casa com certeza vai fazer muito sucesso quando eu terminar. O que será que o Sam está fazendo? Ele está tão quieto. Sam, encontrei uma boneca! Pode se transformar na nossa sereia. Oh, uau! Essa é uma ótima ideia. Mas primeiro preciso terminar a casa. Quero acrescentar mais escalas aqui. Isso levará mais alguns minutos. Não tenha pressa. Estaremos trabalhando em nossos bronzeados. O slime fica bronzeado? Isso é algo em que eu nunca pensei. Uau, isso parece ótimo. O que você acha, Sam? Parece ótimo, Su. E eu não. Acho que exagerei no bronzeamento. Preciso de uma loção pós-sol. A casa está pronta. Agora vamos trabalhar no design de interiores. Quero que ela se sinta em casa. Vamos começar com uma mesa. Ei, esse é o meu shampoo secreto? Sim. O que posso dizer? Adoro a sensação do vento no meu cabelo. Volte aqui! É melhor você ser rápido, Sammy. Esse cabelo está no ar. Brilho nunca é demais, certo? Aui! Sabe, isso não está me lembrando exatamente do oceano. Vamos usar um pouco de corante alimentício para dar aquela sensação aquática. Ah, Sul! Preciso marcar uma hora no salão de beleza quando terminarmos. Sem problema, Sammy. Podemos marcar um horário para nós dois. Uau! Sinto como se estivesse à beira-mar. É maravilhoso! Preciso contar pra boneca. Tenho certeza de que ela vai adorar. É por isso que precisamos torná-lo ainda mais especial. Este é um pó de sereia especial. Estou apenas brincando. Na verdade, é purpurina, mas não vou contar isso ao Sam. Estou com um pouco de inveja. Eu adoraria ter uma mesa como essa pra mim. Então isso é uma mesa? Legal! Mas nossa sereia precisa de um lugar pra dormir também. Sammy, venha ver isso. Encontrei uma concha muito legal. E aqui está o que encontrei dentro dela. Uau! Talvez haja uma pérola aí. Posso fazer um lindo colar? Fácil, tigrão. As joias terão que esperar. Isso será uma ótima cama para nossa sereia. Também precisaremos de cobertores e travesseiros para a cama. E eu sei exatamente o que fazer. Você nunca pode errar com slime, certo? Eu digo isso há anos, Su. Slime torna tudo melhor. É verdade. Um pouco de glitter, é claro. Este será um cobertor aconchegante, mas primeiro precisa ser selado. Não queremos que o slime vaze enquanto nossa sereia está dormindo, certo? Então aqui está o papel manteiga. Podemos usar uma pistola de cola ou qualquer outra coisa quente para fazer isso. Apenas lembre-se de ter cuidado. Uau, isso está me deixando bem relaxada. Su, este não é um artesanato anti-estresse, é uma sereia. Ops, desculpe, Sam, foi tão bom. Aqui vamos nós. Acho que nossa boneca já está com sono. Ela precisa descansar antes de sua grande transformação. Ok, vamos deixá-la confortável. Bons sonhos. Parece uma boa ideia. Todo esse artesanato está me deixando com sono. Este cordão dourado vai adicionar um pouco de glamour à casa da nossa sereia. Acho que posso usá-lo aqui também. Ele será um ótimo espelho, mas não será um espelho normal. Ele terá um pouco de glamour de sereia. Eu
também preciso de um pouco de glamour. O que você está fazendo aí, Sammy? Sempre quis desenhar joias, Su. E é isso que vou fazer. Uau, isso parece incrível. Mal posso esperar para ver sua criação. Essas conchas estão dando uma vibração subaquática ao espelho, concorda? É isso que estou sentindo. Como estou, Su? Dê uma olhada você mesmo. Fiz um espelho para a casa da sereia. Uau, isso é incrível. E o espelho também não é tão ruim. Ora, obrigada. Você é sempre tão humilde, Sammy. Eu poderia fazer um colar para você também. Poderíamos ser joalheiros gêmeos. A casa está pronta, então é hora de transformar nossa boneca em uma linda sereia. Este é o momento que o Sam estava esperando. Não quero perder nenhuma cena. Oh, sim, é isso. A câmera te ama. Você é um talento natural. Uau, realmente? Quanta consideração da sua parte. Legal. Hã? Você falou alguma coisa, Su? É tão chique e estiloso, mas não tem brilho suficiente. Isso pode superar qualquer vestido. Quero dizer, dê uma olhada aqui. É maravilhoso! É melhor do que eu imaginava, Suzy. Que bom que você gostou, Sammy. Mas falando sobre moda, a sereia vai precisar de um top. Afinal, este é um programa de família. Você está certo, Sammy. Obrigada por me lembrar. Isso poderia ter sido constrangedor. É melhor perguntar ao nosso fashionista residente sobre esse look. O que você acha, mestre? Chique e estiloso, mas não tem brilho suficiente. Uau, você tem olho pra isso. Sim, foi exatamente o que Coco Chanel me disse. Nossa sereia vai ficar muito feliz com essa cauda. Vamos mostrar pra ela. Você está pronta pra grande revelação? Você vai adorar isso. Surpresa! Espero que você goste. Vamos experimentar. Você parece legal e confortável. Uau! É tão bonita! Você nasceu pra ser uma sereia. Talvez nossa sereia gostaria de ter um amiguinho pra lembrá-la do oceano enquanto ela está em terra. Será um amigo aquático. Incrível! Espere! Ei, pare esse cavalo marinho. Quero tirar uma foto dele. Oh-oh! Acho que você deveria ter cuidado, Sammy. Está tudo bem, pequeno cavalo marinho. Eu te peguei. Desculpa, Su. Tentei explicar pra ele, mas ele estava com muito medo. Tudo bem, Sammy. Você tentou o seu melhor. Este cavalo marinho será um animal de estimação perfeito pra nossa sereia. Agora, nossa sereia nunca ficará sozinha. Bem, acho que fizemos um ótimo trabalho aqui. Algo está errado. Ela ainda não é uma sereia. Ela tem uma cauda, uma aconchegante casa de sereia e um amigo cavalo marinho. O que esquecemos, Sammy? Oh, o cabelo! Precisamos de cabelos longos, soltos e bonitos. Correto! Ela não será uma sereia sem ter um cabelo perfeito. Então, o que nós podemos fazer? Não se preocupe! Esta é a minha hora de brilhar. Se você diz... Vou te dar um Sammy especial. Um pequeno corte aqui. Um grande corte ali. Su, onde está a navalha? Não, não. Vamos usar a tesoura. Nossa sereia não combina com o visual careca. Bem, tudo bem. Apenas me dê um segundo. Pronto. Isso deve bastar. Um pouco mais. Ok, dê uma olhada. Uau, ela ficou incrível. Você deveria pentear o meu cabelo algum dia, Sammy. Não, acho que não. Eu sou um especialista somente em sereias. Bem, agora você tem sua amiga sereia. Sim, e eu nunca estive tão feliz, Su. Viveremos tantas aventuras juntos. Ah, isso que é vida. Só o mar e slime. Não existe nada melhor do que isso. Oh, já sei. Vamos jogar vôlei de praia. Ai, não. É melhor fazermos algo menos doloroso. Deixe-me pensar. Poderíamos... Ai, que lindas estrelas. Sammy, olá. Você está bem? Deixe disso. Temos que terminar o episódio. Me dê um segundo, Su.
dia. É hora de relaxar. E cara, eu preciso disso. Sam, o que você está fazendo de novo? Isso é importante. Eu li um livro chamado Moby Dick. É sobre uma baleia branca. E eu vou encontrá-la. Espero que você possa fazer isso sem mim. Amigos, vamos desejar sorte ao Sam. E nos vemos no próximo vídeo. Bye, bye. Vejo você por aí.